empataram essa série. Inclusive, minha patroa, uma coisa que foi muito comentada foi exatamente a presença da Ashe e da Vex. É, e muito se fala sobre essa formação ideal da equipe da Red, sobre essas trocas, essas champion pools dos mid laners. E a Vex, por exemplo, foi uma campeã que vinha se aparecendo nas mãos do Avenger e que agora aparece na primeira vez nas mãos do Grefta. Essa campeã que já tá com a 15ª vitória em 20 jogos aqui no CBLOL. E a Ashe, que aparece agora nas mãos do Titã, foi muito importante para ter esses engage,